O mistério da árvore. Raul Brandão. Esgalhada e seca, os seus frutos eram cadáveres ou corvos. Ninguém se lembrava que tivesse dado folhas nem flor. A árvore enorme que havia séculos servia de forca. Ninguém se deitava à sua sombra, e até o sol fugia da árvore estarrecida e hirta que havia séculos servia de forca. Em frente ficava o Palácio Real, construído num bloco de pedra escura, e só o rei, de alma igual à sua alma, nua e trágica, se pusera a amá-la. A árvore triste, que havia séculos, servia de forca. Que doença estranha, lenta mas tenaz, matava o rei? Só amava os crepúsculos, as agonias da luz, o passado. E a multidão silenciosa vinha vê-lo ao fim da tarde, de cabeça encostada aos vidros das janelas, fixo o olhar nas águas verdes e limosas e no espectro da árvore levantada diante do palácio. Tudo o que era vivo fugira de ao pé dele, porque o rei mandava punir a mocidade e o amor. E 10 léguas à roda, o país tinha sido assolado pelos seus guerreiros brutais. Mandara queimar tudo, devastar tudo no seu reino. Nem uma folha, nem uma ave, nenhum sinal de vida. De pé, unicamente a árvore, desde séculos estarrecida e hirta, a árvore maldita que no seu reino servia de forca. No silêncio tumular do palácio, os passos do rei ecoavam pelos corredores desertos, lentos ou precipitados, conforme o pensamento tenaz que o devorava, gastando pouco a pouco as lajes duras do chão. Não podia amar, nem a voluptuosidade, nem o ideal, nem o amor, nem a carne láctea das mulheres. Tudo lhe era vedado. Horas atrás de horas se ouviam no palácio os passos do rei doente, toda a noite a rondar. Sucedeu que veio a primavera, e todas as árvores para lá do território assolado estremeceram e se cobriram de flor. Borboletas nascidas do seu hálito noivavam no azul, e 2 mendigos amorosos de países lendários entraram e perderam-se naquela terra praguenta. Ela envolta na poalha dos cabelos loiros, ele feliz e esbelto, preso ao seu olhar. Eram pobres. E assim apenas vestidos, vieram enlaçados com a primavera, cobrindo a terra erma que calcavam de vida e de amor. Eram pobres e felizes. Flores esvoaçavam pela sua nudez, e as macieiras dos quintais deitavam galhos fora dos muros, de propósito para os ver passar. Azul, sonho, entontecimento, toda a atmosfera estremecia. Só o rei no palácio deserto vivia braço a braço com a dor. A vida, a luz, as árvores enojavam-no. Queria todo o país negro, deserto e escalvado. E o amor que trespassava a terra e os bichos, a própria morte que tudo transforma, lhe pareciam abominação e afronta. Odiava a vida. Mas deitava-se e sentia palpitar as fragas. Os montes eram seios duros, as árvores cabelos ao vento. Para não ver, encerrava-se no palácio construído de um bloco de pedra e sozinho ficava então de olhos postos na árvore. Contemplava. Como o rei, ela era seca e hirta. Fora-o sempre, e os seus frutos cadáveres ou corvos. A passagem de abril e dos mendigos, tudo à volta se transformava. Só ela quedava inerte diante da vida e do amor.
A árvore trágica que havia séculos servia de forca. Um dia o rei soube que 2 seres felizes haviam transposto as fronteiras e mandou-os logo prender. Nas últimas noites sentira-os nos espinheiros túmidos, nos sapos dos caminhos que pareciam estáticos, nas coisas que estremeciam, na noite magnética cheia de murmúrios, no vento que atirava para o castelo ramos de árvores luminosos. Punha-se de ouvido à escuta. E a terra, a noite e o mar sufocados iam talvez falar, iam enfim falar. Quando os soldados os trouxeram ao palácio, com eles entrou um bafo novo. Cheiravam a sol e a lama dos caminhos, e pegava-se-lhes humos aos pés descalços. A vida rompeu por aquele túmulo dentro, e pois que iam morrer, dir-se-ia que a morte, em lugar da foice simbólica, pela primeira vez trazia nas mãos um ramo de árvore. 2 mendigos, e amavam-se. Nem sequer eram extraordinariamente belos, mas deles irradiava uma força imensa. Daquela moça sardenta, com resquícios de palha pegados aos cabelos, daquele homem cuja carne aparecia entre os farrapos. Não davam pelo rei, não davam pela morte. Amavam-se. Atreviam-se num país que ele mandara assolar para que nunca mais adiante de seus olhos pudesse aparecer a imagem da vida e do amor. Olhou-os o rei durante alguns minutos em silêncio. E depois fez um gesto aos carrascos, que logo se apoderaram deles e os levaram. Sorriam-se os mendigos cheios de terra e ervas, e enlevados olharam um para o outro, ignorando o que se passava em volta. Olhos nos olhos, mãos nas mãos. Noite negra, o rei subiu sozinho ao terraço. Restos de nuvens, restos de mantos esfarrapados arrastavam-se pelo céu. A árvore onde os 2 haviam sido enforcados mal se distinguia no escuro. Mas de lá vinha um frêmito, a sua agonia talvez, e uma claridade, os seus corpos de certo. Em vão reduzira tudo a cinzas. Por baixo das cinzas, latejava a vida. Toda a terra parecia fermentar. Ouvia murmúrios. Se as árvores falassem, se as árvores e as coisas dissessem tudo o que sabem. A água chaurava, perdia-se em fios pela terra. Mas então ele não mandara secar as fontes? Vozes, mais vozes ainda no escuro, a voz baixinha e humilde das árvores cheias de folhas, que o vento chegava umas para as outras. Mas então ele não mandara despir para sempre as árvores? Pior, mais fundo ainda, no negrume opaco da noite, o sussurro da vida, como se ele não tivesse mandado espezinhar a vida. Encostado à muralha, passou a noite absorto. As nuvens galopavam, o grasnido dos corvos afligiam-o. Por que não iria ele também ser macieira, mendigos, humos? Transformar a dor em felicidade? Beber o sol arrastado no aluvião da vida? Oh, como odiava a mocidade, a ternura, os lábios moços que se beijam! Só a árvore esgalhada e seca o prendia ainda. A árvore sinistra, que no seu reino servia de forca. Ficou até de manhã de olhos postos naquele fantasma triste e enorme, negro como as ideias negras que tecia, seco como a sua própria alma. A árvore desmedida, que no seu reino servia de forca. Começaram os cerros a tingir-se de violeta, as árvores a azular, e a forca em que se absorvia a destacar-se de entre a névoa. A árvore esgalhada e imensa, que havia séculos perdera a seiva,
e a vida. Súbito ficou imóvel de espanto. Aquecida com o amor de 2 mendigos, tinha o galho em que prendiam enforcados cheio de flor. Dura e má como as pragas, juntara no ramo que os cobria toda a flor que a terra assolada não pudera produzir. Era nada, quase nada. Algumas flores miudinhas prestes a sumirem-se ao primeiro sopro. Era dor extreme e sonho extreme. Nos seus braços haviam sido enforcados muitos desgraçados, e as suas raízes mortas pelas lágrimas de aflição. Tolhida com os gritos, não bebia água nem sugava humus. Vira passar homens, primaveras e reinados, sem se comover. Mão arrepelada a amaldiçoar a terra e o castelo. Assistira a transformações de solo, a tempestades, a cataclismos e a guerras, sempre petrificada como a morte. E naquela noite, trespassada pelo amor de 2 mendigos, desentranhara-se em ternura, como se nela se concentrasse toda a paixão, a primavera e o noivado da terra. A árvore maldita, que desde séculos servia de forca.